Como foi essa última semana? Te trouxe ao consultório hoje? Sabe, doutora, que outro dia eu jantei com uma Amália, amiga minha, que me falou assim: olha, acho que você tem um complexo assim, de superioridade. O que você quis dizer com isso? Que eu não posso ser uma cor vibrante, ter aquele detalhe acinturado que deixa a roupa bacanona, uma gola alta, que eu não posso ser percebida assim no mundo? Ai, posso falar? Eu sinto que eu preciso me livrar dessas amizades tóxicas, sabe? Sim, entendo. Sempre me chamando de conjunto, conjunto de malha. E eu? Quem sou eu? Como se a minha individualidade não fosse suficiente, sabe? Eu quero trabalhar isso em mim, sabe? Buscar compor com peças assim que ninguém espera, para quebrar essas barreiras, usar com camisa, aparecer naqueles ambientes assim um pouco mais importantes para trabalhar. Eu quero assim me jogar. Minha mãe fala que eu tinha que ser mais agradecida por me encaixar nos padrões de blusa básica, de cor neutra, privilegiada. Mas que graça tem ser igual a todo mundo? Eu gosto de me diferenciar, tenho orgulho dessa textura canelada, esse decote diferentão, sabe, que deixa tudo mais interessante. Ai, às vezes eu acho minha mãe assim tão careta, sabe, doutora? Entendo. Como foi essa última semana? Ai, essa última semana foi tão boa. O meu relacionamento com a calça de moletom só melhora. Principalmente quando eu tô assim, por dentro do cos. Como você se sente assim com relação a isso? Eu me sinto mais bonitona, me sinto mais segura. A gente tá saindo mais, sabe? Fazendo coisas assim, além de ficar em casa, além daquela zona de conforto mesmo. Quando eu tô com cor neutra, eu me sinto ainda muito, muito bem. Realmente, a senhora só me ajudou. Tá certo. Bom, então a gente vai ficando por aqui. A gente se vê na próxima sessão, tá bom?